Figurinhas e figuraças, começando mais um vídeo para o nosso canal e puxem o freio, porque o dólar ultrapassou enfim os 4 reais. Já comecei esse vídeo meio puto, né? O dólar era mais de 4 reais, agora que eu vi que tem a lâmpada do expositor queimou, tá difícil. Sabe o que eu vou fazer agora? Como o dólar tá 4 reais, eu vou entrar no Facebook e vou reclamar com o fabricante o preço justo, preço justo. Ah, eu vou fazer um boicote porque eu acho que a margem é muito grande e tal. Essas porras de atitudes não funcionam nada. E eu vou te dizer o porquê que não funciona nada. Já começo antes que você comece a colocar comentários aí no nosso vídeo. Eu acho que tá caro. Colecionar sempre foi caro. Já falei isso em vídeo aqui. Sempre foi, nunca foi barato. Porém agora, com o dólar a 4 reais, obviamente o câmbio fode tudo, e não é só colecionável, tem uma série de coisas aí que dependem do dólar e vão chegar mais caras em nossas casas, não só os nossos bonecrinhos, as estátuas, né? Então a coisa complica. E não adianta a gente ficar cobrando preço justo, porque quem é microempresário, grande empresário, sabe o quanto custa o trabalho de trazer alguma coisa. Eu tenho um negócio que não tá relacionado a colecionismo, mas envolve também importação. Então é um trabalho enorme, tem taxas, tem custos, tem um trabalho também psicológico enorme. Então cada um põe o seu preço, sabe quanto custa. Eu fico puto quando começam a colocar preço no meu produto, nas minhas coisas. Então se tá caro, não compre, espere uma melhor oportunidade. E agora? Agora é a hora da gente respirar e escolher exatamente aquilo que realmente faz falta na nossa vida, né? Então, você vê, é muito complicado fazer isso. Quando tudo tá barato, a gente sai comprando tudo, sai, gasta e gasta e gasta e vai enchendo a prateleira. E quando a coisa fica cara, tem um lado positivo disso. O lado positivo é o seguinte. A gente começa a pensar se realmente aquilo que a gente está comprando faz diferença na nossa vida, se amanhã aquilo realmente ainda vai ser uma necessidade ou se realmente vai fazer falta no nosso cotidiano. Aproveitei aqui um pouco antes da alta do dólar e comprei mais um membro do time Mortal Kombat. Essa é uma coleção que eu tô começando e agora eu tenho que começar um pouco mais devagar, porque ficou caro pra caramba. E Storm Collectibles, depois do lançamento do Shao Kahn, aí que os preços foram às alturas. Porém, analisando aqui, isso aqui é muito legal pra mim. Eu gosto muito de Mortal Kombat, não os novos, tal. Quer dizer, os gráficos são legais, mas a nostalgia disso aqui, o primeiro jogo que eu comprei, na época era moleque, eu ganhei de Super NES. Joguei muito com meu irmão, sabia todos os fatalities de cor, todos os golpes. Fazia várias competições, eu era o melhor do bairro. Depois a gente descobre com esse negócio de jogar online que a gente é um merda. Mas naquele momento não tinha nada de jogo online, eu era o melhor do bairro, me sentia o poderoso. E acabei, ainda estou na busca por um Scorpion. Vou tentar pegar um Goro, mas com isso eu acho que eu fecho a coleção Liu Kang, Ermac, Noob Saibot, todos esses outros ninjas aí, pra mim, eu não ligo. Só o Scorpion e o Goro, dependendo como chegar, porque já tá caro, ainda com esse dólar ferrado, e todos os preços, se a gente for analisar, Kotobukiya, Bandai, todo mundo teve aumento de custos, não só o câmbio ferrou, mas tudo aumentou. Então é aquela hora que a gente para e vamos comprar só aquilo que vale a pena. Ah, outra coisa é, nesse momento é interessante também a gente curtir um pouco mais a coleção. Tem gente que fala assim, agora eu não consegui aquela peça, eu vou vender toda a coleção, eu vou escrever lá na página que eu vou vender toda a minha coleção. Pera aí, tudo que você comprou parte do princípio que faz diferença na tua vida, ou fez diferença no teu passado, é por isso que você tem hoje. Então não tem por que vender aquilo que você já tem. Comprar a figura toda semana, todo mês, não te faz mais ou menos colecionador? Então, tem que curtir aquilo que a gente tem, e agora é o momento pra gente curtir. Aproveita pra trocar as figuras de lugar, aproveita pra bater umas fotos bacana, aproveita pra tirar aquilo que não tem mais aquela mesma importância, passa pra frente,
Quero ver se passar com o preço justo. Você que reclama, quer um preço justo. Quero ver, passa com o preço justo para frente. Faz um caixa, eventualmente pega as peças que agora te apetecem. Então, esse é um. Não dá para comprar figura. Compra quadrinho, vai assistir séries no Netflix, 20 conto por mês lá, você assiste um montão de série, vai no cinema, vai viajar, vai fazer qualquer coisa, mas. Não dá, não dá. Você pega o seu recurso daqui e investe em outra coisa. Aliás, falando em quadrinho e recurso, eu, antes de chegar aqui, vai, no Mortal Kombat novamente, eu peguei da Panini. Eu sempre fui. Sempre gostei de Demolidor, mas nunca fui muito fã. Assim, eu gosto quando ele apare... eu gostava muito porque ele aparecia nos crossovers do Aranha e tal. Por causa da série, comecei a gostar mais, comecei a ler mais, comecei a comprar mais. Comprei da Panini, ó, você que tá reclamando que não dá para comprar figura, vai ler quadrinho. Que sequência! Demolidor Revelado, Demolidor Cozinha do Inferno, O Rei da Cozinha do Inferno, Demolidor Decálogo, Demônio no Pavilhão. Vai ler, vai assistir filme. Então, a gente acaba, a gente tem que saber sambar conforme a música. Então, tá aqui, voltamos ao Mortal Kombat. Dá pra notar que eu tô meio puto hoje, né? Mas tô puto com outras coisas também. Falando aqui, chegou para mim o Reptile. O Sub-Zero já tinha mostrado um vídeo, Shao Kahn a gente já tinha apresentado aí num outro vídeo. E chegou aqui o Reptile. Reptile acompanha duas cabeças, mas tem três possibilidades de exposição da cabeça. Quatro, na verdade. A primeira, ele vem com a máscara, que pode ser. Você pode colocar ela como a do Mortal Kombat 1, onde ele era um personagem que aparecia lá de sopetão. Você pode colocar aquela máscara rígida do Mortal Kombat 2 e pode colocar também a cabeça réptil que pode estar dando fatality, dependendo da língua longa. Você só encaixa a língua longa embaixo ou não. Fora a exposição, assim como o Shao Kahn e o Sub-Zero, muitas mãos. E essa versão aqui que eu comprei é a versão Blood. Onde está a caixa aqui? Deixa eu pegar e mostrar para. Porque eu guardei exatamente para poder mostrar antes de jogar lá fora. Comprei a versão aqui, ó. Special Edition, que é a versão sanguinolenta. Eles vão lá, respingam vermelho para cobrar mais caro. E ficou bacana. Tem, você pode expor ele dando aquela magia de bolinha, ou com os dedos escorrendo aquele negócio verde. A caixa é simples, é mais um blister do que uma caixa. Não tem muita, muita coisa. E aqui a gente vai dar um fatality na caixa. Aqui, ó. Finish him! Fazendo bonito. Fatality. Tá. Excelente. E aí, voltando aqui à figura. Bem baseada, vai, no Mortal Kombat 2. Esses dias eu coloquei para jogar de novo de fliperama. Como é que a gente gostava daquela porcaria? Hoje em dia a jogabilidade é muito mais interessante, né? Eu fui jogar de novo aquele negócio e me arrependi. Tem coisas que deveriam ficar no passado. Mas, e o legal é que as mãos do Sub-Zero, dos outros ninjas também trocam entre eles aqui com a do Reptile, do Scorpion. Tá? Então, se eu quiser botar a mão sangrenta no Sub-Zero, eu consigo botar do Reptile, vice-versa. A espinha com a cabeça que vem no Sub-Zero, eu consigo tirar a caveira e colocar a cabeça do personagem que eu quiser, inclusive a do Shao Kahn. Então, essa coleção é muito, muito, muito bacana. Uma pena que está saindo cara agora, né? Mas é para isso que nesses momentos aí a gente conta com os amigos. Volta ao pessoal que gosta de os revolucionários do Facebook, da internet, que boicotam, aquele cara que reclama, a Pise destruiu meu sonho de fechar a coleção do Clovis Bornai, do Cavaleiro do Zodíaco, antes que alguém diga, vai ser também preconceituoso. Eu coleciono figuras que tem tanguinha de texugo, então eu posso falar o que eu quiser. Que destruiu meu sonho. Porra, meu, se teu sonho é esse, tua vida tá uma merda, hein? Tá pior que a minha. Porra, o sonho é fechar o Cavaleiro do Zodíaco. Não tem mais nenhum sonho na tua vida, então tá fodida. Bom, então, pra isso a gente conta com os amigos. Quando você, em vez de ficar aí reclamando na internet, no Facebook, que é fácil, você pega lá o tecladinho, sem fio, senta lá e escreve lá, reclama e tal.
Não é mais fácil você se juntar aos amigos aí e bater na porta lá da Bandai, no e-mail da Bandai, e falar: olha, escuta, somos tantos colecionadores que vamos comprar aqui, faça um preço bom para nós, e aí alguém com cartão único faz a compra e vocês dividem, como a gente fazia lá no Figura de Ação antigamente. Não é mais fácil você se juntar com um grupo de amigos que quer a mesma coisa, bater lá na PIS e falar: ó, a gente quer comprar todas as figuras que vieram no lote, porque tem colecionador que quer comprar, a gente quer comprar todas aqui. Ou comprar boa parte, faça um preço bacana para nós. Terceira alternativa: não é mais fácil bater lá no cara, no lojista, e falar: olha, queremos comprar tantas figuras. Não, mas é muito mais fácil reclamar aí no Facebook, é muito mais fácil ficar ali dando uma coçada lá nas boletas e tec, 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 tec. Ah, o preço, isso. Se junte lá, conte com os amigos. Isso aqui e a maioria das coisas que eu tenho vieram em função de amizades, relacionamento, de gente que, quando eu vejo alguma coisa, eu aviso: olha, chegou isso aqui, quer que eu compre para ti? Vou comprar um para mim, quer que eu compre para você? É mais de. O pessoal é os parceiros, youtubers e tal. Faça aí teu nicho de amizade, faça o teu grupo aí. E nesse momento não adianta reclamar. Vamos respirar. Vamos escolher bem aquilo que a gente quer. E se não der, guardamos o dinheiro e investimos em alguma outra coisa. Espero que a gente se encontre em breve aí num próximo vídeo, se houver. Tá bom? Tchau, tchau.